é Brasil, tudo isso é Brasil. Filma aqui, ó. Isso aqui é Brasil, meu amor. É que é francês, não deixa eu ver. É, fica francês. Je parler français, Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Manda um beijo pra Manu, um beijo pra Manu. Manu, beijo! Amiga, Meu bem, Coruzinho! eu te amo, esse é nosso aniversário.